Esse vídeo foi gravado com os membros do canal. Então, caso você queira participar de vídeos e minigames como esse, adquira seu modo membro que tá na promoção aí na descrição, beleza? Bora pro vídeo que tá massa. E aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. E bom, galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje, galera, vai ser um vídeo muito diferente. Cara, sem exagero, eu nunca vi nenhum youtuber, nem gringo e nem brasileiro fazendo isso. No vídeo de hoje eu vou fazer um esconde-esconde com a addon de Naruto Jed 3.7 barra Boruto aqui na primeira Konoha, o primeiro mapa de Konoha, que foi quando o Hashirama se tornou o primeiro Hokage e começou a fazer Konoha. Pra isso eu tô aqui com meus amigos, então fala aí, rapaziada, fala aí geral. Salve, galera do Zé. Não, e é isso, tropinha. Pra vocês conseguirem identificar quem tá falando, eu coloquei ali no canto superior esquerdo a bolinha com o nome de todo mundo que tá falando. Então, vocês podem ver que eu tô falando ali, tá aparecendo meu nome. Quando outra pessoa falar, vai aparecer o nome dela. Galera, e como a gente tá com a addon do Jed, eu já vou explicar rapidinho como vai ser. Aqui tem um negócio pra ser o sorteio. O pegador vai usar o karma do Boruto, que é um dos modos mais fortes. A roupinha da Akatsuki pra decidir que é o vilão, porque o pegador vai ser o vilão. E vai estar usando a Nonoboku, que é a espada mais forte do jogo. Só isso. Quem for fugir vai ter que usar pra se defender a kunai, o olho que pegar na Genkai Box e arco e flecha. E vocês vão falar, mas e esses fogos de artifício? Eu vou explicar pra vocês. Vai ser 6 minutos pro pegador procurar. E ele vai poder pedir 3 dicas durante 6 minutos. Quando ele falar dica, automaticamente todo mundo que tá se escondendo vai ter que soltar o fogos de artifício, independente se ele tá perto, longe ou não. Ele falou dica, você vai ter que soltar os fogos. Todo mundo entendeu? Sim, senhor. Então vamos abrir aqui a Genkai Bag. Abre aí. Quem vai começar? Ó, o Puku começou. O que? Ele pegou areia de ferro. Pegou areia de ferro. Vamos lá. Stark, Byakugan, Ryuga. Deixa eu ir aqui. Felipe, que areia de ferro também. Você pegou areia de ferro. Nossa, vocês vão se encontrar facinho com areia de ferro. Nossa, vai. Ó, o Gabizinho pegou Ketsurigan. Vamos ver eu. Vai, Sharingan, né, papai? Areia de ferro. Ah, mas todo mundo de areia. Não, tá roubado, né, tropa? Todo mundo de areia de ferro. Não, vamos. Não, vamos trocar. Todo mundo de areia de ferro. Não. Tá doido, acho que o efeito de tirar o olho. Acho que continua. De tu tirar o olho, efeito. Tá, vamos ficar então com a areia de ferro. Vai, vamos ficar com a areia de ferro. Vai, tô nem aí. Vai, cada um vem aqui, vai. Quem vai primeiro? O Puku, vai. Ui, tá com o Puku de primeira. Tá com o Puku de primeira. Tropa, pega seus itens aí. Galerinha, o Puku vai contar até 20 quando todo mundo pegar os itens, beleza? A gente tem que fugir. Não pode sair de Konoha, tropa. Não pode sair do muro de Konoha. Todo mundo pegou os itens? Então vai. 1, 2, 3, pulei. Pode contar até 20, Puku. Pode contar até 20. Vai, Puku. Cadê o Puku contando, Puku? É, voz alta, pô, pra galera do vídeo saber quando você sair. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Calma aí, tá contando tempo, tropinha, tá contando tempo. Já é. 6 minutos, Puco. 6 minutos pra achar geral, Puco. Ai, e vocês estão ligados que se juntar e matar o... Vocês sabem, né? Se a gente juntar e matar o pegador, a gente ganha, né? E ele vai de novo. É? É. Oxi, aqui é o do Crazy, mano. O que vocês acham de fazer isso? Bora. Cara, vamos esperar o Puco das caras. Vamos moer o Puku na porra. Vamos esperar um pouco, cara, meio da última. Ah, o Puku! Já Gabizinho já foi. Gabizinho foi de base.
Ih! Ih! Socorro, gente! Socorro, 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 socorro! Alguém me ajuda, tropa! Ai, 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 alguém me ajuda, tropa! Alguém me ajuda aí, tropinha! Pelo amor de Deus, tropa! Alguém me ajuda aqui, rapa! Não vem pra cá, não! Dá uma flechada nele, tio! O mando dele é bem mais rápido! Dá uma flechada nele aí, tropa! Não vem pra cá, não! Dá uma flechada aí, irmão! Meu Deus, o tio ficou pulando lá! Eu fugi, eu consegui fugir! Ai, ah, não dá, mano! É muito apelão, tropa, muito apelão, tropinha. É doido, eu não sou bom de mira, não, desculpa aí. Tá de boa, tá de boa. Nossa, vamos. Calma aí, tô chegando lá no spawn pra ajudar você, Pucu, tô chegando aí. Falta quem, tropa? Tá faltando quem, tropinha? Nossa, só não sou lento, vai me pegar não. Deu uma bugada. Tá faltando quem? Tá, o Star... Meu Deus. Ó o Gabizinho aqui ainda no spawn paradão. Batei. Nossa, que estadinho. Você consegue. Vai. Falta quem? Falta quem? Só o Felipe? Nossa, galera, tô com lag aqui, meu irmão. Nossa, quando eu falo que minha net não aguenta, no Discord... Beleza. Tá, o Kai dá calma e não dá nada não, tropa. A gente vira pegador também? Pronto. Nice. Só tá eu. E aí, Puco? Perde a dica aí, Puco. Vagabundo. Tu me matou por quê, Maca? Perde a dica aí, Puco. Eu já tava preso. Do time bom. Dica, Felipe. Pronto. Eu acho que eu achei. Pronto. Não, puta que pariu. Galera, geral. Mano, tropa, eu foi muito do meu lado, vocês não tem noção. Foi muito do meu lado. Bora. Mano, se você fez isso, Felipe, eu falo que você é o cara mais bunda mole dessa vida. Eu fiz. Ele é, mano. Ele deve estar debaixo da caverna, porque eu tô aqui na caverna, foi do lado aqui o Fogos. Meu pai. Mano, eu me perdi na caverna, tropinha. Eu me perdi na caverna. Ah, não, doido. Ah, não. Eu não consigo mais sair. Doido. Pode ficar aí. Dica de novo? Tá bom, pronto. Mano, tá, eu tô escutando ele. Tá, eu também tô. Aí. Galera, eu tive que quebrar o mapa, senão eu não vou conseguir sair da caverna não, me perdi. Aí é difícil. Não, né? Não foi nem maldade minha, mano. É que eu me perdi. Falta quanto tempo? Falta... 2 minutos. Galera, vê dentro das casas aí, mano, vê tudo. Bom dia. Eu não durei. Nossa, travando demais aqui minha... Nem um minuto, eu acho. Nossa, meu Discord travando aqui. É que eu sou pro demais, entendeu? O Discord tá fixo. Dica. A última dica. Pronto. Essa foi a última. Tá pra cá. Certeza. Você deu essa dica que ele já se abjutou. Mano. Você não saiu de Konoha não, né? Não saí. Ele tá em caverna, tropa. Ele tá em caverna. Confia na Cal. Confia, sim. Ô, Dudu, acho que isso aqui é considerado. Tá no corno, acho que isso aqui é considerado. Eu tô entre os dois. Tá no muro? Não, é do muro pra fora que é corno. Será? Não. Do muro pra fora que não pode. Você tá no muro, você tá em Konoha, mano. É papo. Ah, então tá certo. Então tá certo. Então, ele já deu a dica. Caramba, velho. Caramba, tropa, eu sou muito burro. Já acabou as dicas aí. Já acabou as dicas. Calma aí. Falta, mano. Mano, aí tem 20 segundos pra achar ele, tropa. Ixi. 20 segundos pra achar ele, tropinha. Não dá tempo, não. Já era.
Perder. Eu sou brasileiro. Eu sou muito rato. Eu sou muito rato. 10 segundos. Sou brasileiro. Sou muito rato. Achei. Acabou o tempo. Achei. Acabou. Morri. Matei. É o quê? Foi a tempo? Ganhamos. Foi a tempo ou não? Foi. Nossa, que mentira. Não, aí eu vou decidir. Vai ficar no vídeo. Não, vai ficar no vídeo. Então nós não saberemos. Vocês vão saber no vídeo, pode ser? Galera, vocês acham que. Vocês acham que pode ser? Não, vai mostrar na edição, porque eu vou colocar o cronômetro em real. Vou colocar o cronômetro real. Então vocês vão ver na edição. Tá, o primeiro a cair foi o Gabizinho, né? Então tá correto. Mas galerinha, antes de começar a segunda rodada, já deixa o seu like, se inscreve se no canal se não for inscrito, compartilha o canal pra geral e agora já vamos pra segunda rodada. Então vamos abrir de novo aqui em Kaibag. Dessa vez eu vou ser o... Não vou ser o primeiro não, vou ser o último. Menos o Gabizinho, não vai abrir porque ele é o procurador. Vou ser o primeiro. Vai lá, Estado. Vai abrir primeiro. Vamos ver. Ah, Sharingan. Vai Puco. Vamos ver o Puku, Byakugan, zerou, tem mesmo o Ryuga e um Tira. Tá, veio o Conan, você tava com o negócio da Conan. Vamos ver eu. Tô pro meu habitat natural, né, galera? O Tira, crazy. Tonto. É tão ruim quanto o Aranha de Ferro. Não, esse é bonzinho, Tá, então vamos se esconder só dentro de Konoha, tá certo? Do muro pra trás não é Konoha, então é só dentro de Konoha. Eu tenho que contar até 30? Até 20. Tá, até 20. Então vai. Pode ir já? Agora já? Pode contar. Tá. Aí você avisa quando você for sair, tipo, tô saindo. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tô saindo. Beleza, comecei a contar aqui no cronômetro já. Beleza. Mano, eu fiz a maior loucura do mundo. Que doido! Vagabundo! Sai, louco, da laje. Sai tu que veio com o modo ali. E aí, mano? Sai de mim! E aí, doido? Tempo, né? Meu Deus, eu dou um pulinho, povo, viado. Ah, não, doido. Mano, ai, que susto. Ah, eu sou ninja, né, tropa? Eu que tomo um susto aqui, eu só vi o bicho lá de fundo. Eu sou ninja, né, tropa? Vocês não sabem o que aconteceu agora. Meu Deus, eu consigo dar um pulinho. Dar um cliquezinho no espaço. Mano, é horrível jogar esconde-esconde, eu não consigo ver o Nick, velho. Eu fico muito agoniado. Eu também, velho. É que susto. Isso, é melhor você pegar dois, né, amor? É. Não fica com tanta atenção. Nossa, velho. Já é. Nossa, mano. Só vamos. Será que o Gabi... Doido, cala a boca. Nossa, mano. Cala a boca. Mano, não se acha ninguém, velho. O Felipe bugar. Mano, dá um pulinho. Não curti dar um pulinho. Aí, Gabizinho, não é por nada não, mas já passou 2 minutos, hein? Vai passar 2 minutos, hein? E eu tô muito fácil, né? Eu tô muito fácil. Ah, mano, acho que eu não vou achar ninguém. Não é por... Quer saber? Eu sou hardcore, eu vou andar pelo mapa. Bom dia. Eu tô pedindo dica? Eu não, só soltei. É verdade, ele pode pedir dica. É. Galera, quando falta 1 minutinho, vamos todo mundo pra cima do Gabizinho. Bora. Se tu não tiver vivo. Mano, eu tô vendo. Nossa, eu velho. Já tô vendo um ali também. Cara, no meio do mapa.
Tô com medo do mapa, tô com medo do mapa. Olha lá, olha lá. O doidão ali, o louco da laje. É eu? Eu tô muito. Eu tava vendo o Stark. Posso pedir dica? Pode? Dica. De novo? Soltei. Droga. Acho que ele viu o meu, E aí, galera, caca. Nossa, que sorte, achei que tinha visto meu. Me deu um hit no ar, tá? É doido. Tá de hack, galera. Quero só ver, mano. Não, mas agora eu quero ver, eu que vou procurar vocês agora também. Mano, eu duvido me achar. Vagabundo. Duvido me achar, pago 50 reais. Mano, eu tô andando. Galera, se tiver um cachorro no fundo, foi mal, tá, mano? É que tá tendo guerra de gangue de cachorro aqui, velho. Isso existe? Existe. Pior que existe. Ah, mas linha de cachorro, né? GTA de cachorro, nunca viu? Nossa, que susto. É, mano, eu já vi o cheguei. O NPC tá me dando muito. E aí, Felipe? Vagabundo. Vem aqui, bora brincar, doido. Bora brincar de pega-pega, bora. Vou morrer aqui. Bora, não, calma aí, Felipe. Os caras tão brincando de pega-pega enquanto tem escondido escondidinho. Vem aqui, doido, vai morrer. Os caras são um gênio. Nossa, e o Felipe imitando o macaco aqui, mano. Olá, eu me abençoando. Olá, galerinha. Mata. Olá. Mano, eu quero ver alguém me achar. Vai, falta vai, dois minutos. Não! Calma aí, Felipe, você tá deixando tudo retardado, seu louco. Eu tô emocionado, Beleza. E aí, Rita? O Puco, você é mó cachorro, Puco. Ih, o Felipe foi morto. Falta eu e o Puco. E vocês têm um minuto pra achar eu e o Puco. Certeza que os caras tá lá embaixo das cavernas. Eu já sei onde. Acho que já sei onde tá. Já pede dica, Gabi. Dá dica. Dica! Dei. Também dei. Acho que eu já dei. Acho que eu já sei. Será que sabe? Será que saberá saber? Cara, oxe, porque ele me matou, macaco. Mano, falta, ó. Confundi, mano. Tava com o manto da cabeça. Ah, mano, eu tava mó feliz. Oxe, não. Volta pro spawn, no spawn. Não! No spawn. Mano, é que foram matar o Stark, velho. Por que foi matar o Stark, mano? O Chris tá no spawn, ele tá correndo. Nossa, mano. Cara, vocês não tá ligado na fuga que eu tenho. Ele. Oxi. E o Chupuca aqui também? Achei o Chupuca também, eu achei. Ai, faltou, acabou. Ai, não. Eu peguei na hora, não. Eu peguei na hora. Não, eu morri. Porém, mas o Puco ganhou. Faltou eu. O Puco ganhou. Não. Mas vocês deram sorte, velho, porque alguém... Na hora que eu achei não, ele, alguém mano. Alguém matou o Stark, mano. Nossa, se não mata o Stark, mano. Não, sem zoeira. Não, foi muita sorte que o cara me matou sem querer, velho. Mano, vocês não iam... Não, vocês nunca iam me achar se eu não... Foi só isso. Se não mata o Stark, mano. Nunca vocês iam me achar, velho. Nossa, jogamos muito, galera. Jogamos muito, velho. Mas, galerinha, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês tenham gostado do fundo do meu coração. Se vocês gostaram, já dá aquele tapinha no joia, mano. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Se não for inscrito, entra no nosso grupo do Discord que tá aí na descrição. Bora lá reformular e fazer tudo de novo. Se vocês querem mais vídeos como esse, comenta. Foi, mano, eu gostei, cara. Vocês gostaram aí de participar, velho? Mano, foi muito divertido, tropa. Então deixa aí o like pra mais vídeos como esse. É só isso que eu tenho pra falar pra vocês. Valeu, falou, tropa. E aí, tchau. Fui, deixa até a próxima. Deixa o like, compartilha.